Estamos de volta com mais Total War Dynasty com os Cimérios. Olha, cara, foi, deu um trabalho destruir a facção no episódio passado, né? Mas valeu super a pena. Nesse episódio a gente vai estar tomando essas regiões aqui, ó. Zara. Aqui vai estar tomando Amásia. E vai estar meio que solidificando nossa presença aqui. Aqui é o seguinte, aqui em Zalpa, que é a nossa capital, eu acho que eu vou estar desfazendo esse prédio aqui, cara. Ali já tem um nível alto. Eu vou desfazer esse prédio aqui. É melhor assim. Permuta inspirada com a Frígia Amânia. Deixa eu ver. I'm interested to hear what you have to offer. É melhor. Mantenha a permuta com esses caras aqui, porque são perigosos. Posição vaga na corte. Eu já tenho a minha posição na corte aqui. Desacreditar o rei? Ih, eu posso apagar a trama da existência aqui? Por que eu faria isso? Eu vou... eu vou ganhar ponto de consideração com quem? Com o maluco de Tuana. O que, que ele pode me dar? Desfalcar. Eu vou ajudar. Pronto. Eu vou ajudar na trama contra o rei. Vai falhar, é claro, né? Mas eu ganhei um pontinho. Vamos fazer o seguinte, ó. Aqui em Nerik... dar um upgrade aqui seria bom, né? Mas acho que é melhor melhorar Zipalanda. Deixa eu ver aqui. Zalpa, eu acho que é melhor melhorar Zipalanda. Não que seja ruim melhorar Nerik, mas a gente tem muita pedra. Zipalanda é melhor. Sem contar que dá pontos, né? De... a gente ganha pontinho de... de civilização por consertar aqui, né? Cadê os pontos aqui? Esse cara, acho que eu vou fazer a mesma build que o outro ali, né? Pegar o bônus de investida, né? Que é um bônus que eu ia pegar. Não é esse, não é esse, não é esse. Qual que era o bônus de investida, hein? Não sei qual que era que eu ia pegar. Ah, eu tava pegando esse daqui de supervisor de recrutas. Esse bônus é interessante. By my honor. Aqui é o seguinte, aqui eu já posso recrutar unidades duas vezes melhores do que as que eu tô, né? Deixa eu recrutar... deixa eu ver. Três arqueiros e titas. My cause needs support. Três arqueiros e titas vão ser ótimos aqui. Eu vou pegar... por enquanto eu vou fazer um exército basicão. Vamos recrutar esse lanceiro Luvita aqui. Não vou ficar recrutando um exército pesadão ainda não. Vamos recrutar um exército ok. Eu acho que eu não vou estar declarando guerra contra o rei Itita agora. Senão ele vai dar muito, muito trabalho pra gente. Vamos botar o general aqui. Nomeia ele aqui. Ainda não tem nenhum talento decente pra usar nele, né? Será que dá pra vassalar alguém? Não dá, cara. We must be ruthless. Eu não consigo vassalar ninguém, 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 ninguém. Será que seria legal expandir pra Babilônia ou ir pra Grécia? Agora eu tô na dúvida mortal. Acho que seria legal descer pra cá. Seria interessante, não seria? Eu acho que eu posso ir pra Canaã, não é? Vou pensar nisso, galera. Canaã é um ótimo lugar pra gente expandir. Vamos passar. A trama foi um sucesso, eu consegui bastante pontinho aqui. Fracassou a do rei Tita aqui. Os caras estão se destruindo aqui, né? Ameaçar. Será que eu consigo virar legislador? Cara, eu vou tentar tirar esse cara daqui pra eu virar legislador. Eu tenho que tirar esse maluco daqui pra eu tomar o cargo dele. Hachi. I welcome the chance to prove my friendship.
Eu não sei se vale a pena dar bronze pra ele. Vale a pena? Deixa eu ver. Acho que 30, né? 30 tá bom. Ó. Pronto. Só pra ficar de boa com o rei. Eu não quero que o rei me odeie. Aqui em Zalpa. Deixa eu ver. O que, que eu posso fazer aqui? Esse de nativo eu tô cagando, né? Vamos fazer comida aqui. Alimento é o que a gente vai precisar agora. Nerik, vai ter revolta onde? Vai ter revolta em Zipalanda, tá de sacanagem, né? Zipalanda é grande, né? É por isso. This is nothing to fear. Vamos lá. Keep your eyes open. Coloniza Amásia. Agora a gente unificou a província, pô. This land is mine. A província que tava dividida e quebrada foi unificada agora. Aqui pra cima não tem nada, eu acho. Vai ter uns inimigos, talvez. Aqui tem um... Vamos fazer o seguinte. Bota aqui um negócio de... De recurso, né? Aqui a gente faz um... Uma torre. Não, aqui a gente faz um forte, né? E aqui a gente faz uma torre. Pra proteger justamente a... Nossa fronteira desses caras aqui. Que provavelmente vão nos destruir esses caras aqui. Já tô até vendo. Agora a gente vai ter muito mais ouro. Decreto em Zipalanda. Eu vou botar... Organizar jogos pra não ter briga. Aqui em Nerik. Eu acho que eu vou dar o upgrade logo, né? Já já eu vou ficar sem pedra aqui, né? Vai ter revolta em Zipalanda, não tenho o que fazer. History will remember me. Bufa aqui. To glory. Vamos ir lá para aquele lugar lá. I miss civilization. Quando a revolta começar, a gente vai cair na porrada aqui. Provavelmente vai ser em uma dessas cidades aqui de nível baixo. Good warriors. Arqueiro bom. Eu acho que o negócio é machadeiro, né? Deixa eu ver. I only tolerate strength. Três machadeiros tá bom. Três machadeiros e deixa eu ver. Mais um lanceiro de nível baixo. Os lanceiros e titãs são tão fortes que não precisa ficar recrutando lanceiro nível alto, né? Isso é uma coisa interessante. Deixa eu ver quem eu vou tretar. Acho que eu vou pegar esse exército aqui, eu vou descer. Eu vou poder recrutar cavalo daqui a pouco, então eu vou descer com esse exército aqui. E eu vou atacar alguém desse lado aqui, ó. Justamente os inimigos que estão de babaquice aqui desse lado. Eu pensei em descer pro outro lado, mas acho que aqui é melhor. I fight destruir esses Hattie. Caras aqui. Esses caras aqui vão tentar dar trabalho pra gente e vai acabar com eles. Opa! Peace. Guerra civil grega. Caramba! O cara, no mesmo turno que ele revoltou, ele já fez um cerco em Zipalanda. É meio louco da cabeça, não é? Não faz sentido nenhum. Sentido objetivo, né? I'm always ready. Meio burro da cabeça esse cara aqui. Vamos vir pra cá. Essa região aqui vai se recuperar rápido. I will conquer. Onde é que tem um forte aqui pra colocar essa... Aqui. Justamente aqui. Vamos lá. Into marching formation. Vamos lá, rápido. Tá terminando aqui a construção. Eu vou melhorar aqui a... O templo de Shauksha. Da deusa. Olha, uma vaga na... Ah, devoção! Olha só! Bota o general aqui, pronto. Soul faith. Pronto, agora ataque corpo a corpo, menos fadiga pra mim, perfeito. Meus guarda-costas agora são
The thousand gods. São tudo porradeiro, ameaça. 83%, eu acho que vai funcionar. Melhoria de povoado. Vamos melhorar aqui porque dá comida, né? Por que que tá tudo demorando tanto pra construir, hein? And power. Que dificuldade, my hand, né? Already feels stronger. Eu vim pegar o buff aqui só pra melhorar o boneco. Prepare e vamos lá. For our journey. Vamos proteger Zipalanda desse cara aqui que tá revoltado, né? To my destination. Essas revoltas são estranhas, né? Do nada. O cara... Por que ele não ficou recrutando mais tempo? I am busy right now. Olha isso aqui. Acabou. A guarnição era fraca, daí ele atacou. Caramba! Olha a roupa do meu general. Ou essa é a guarnição? Ah, essa é a guarnição. Caramba! A roupa do meu general e a guarnição são bem interessantes. A guarnição tem roupa de cimério mesmo, né? Não era uma roupa de... Itita, né? Beleza. Aqui é o quê? Posto comercial mesopotâmico. Eu acho que eu vou vir pra cá. Pra esta direção. Vou trocar umas unidades com o cara ali. Aqui não tem como fazer o que eu queria, né? Mas dá pra recrutar uns machadeiros ali. Deixa eu ver aqui. Eu preciso de pedra agora. Por algum motivo, eu tô gastando muita pedra. Quem quer... não, bronze não posso. Quem quer ouro? Não, quem quer madeira? Urusanda, Hachi, Kanesh. O meu vizinho ali... Are you in need of a veteran's blade? Deixa eu ver. Madeira, vizinho. Ele não tem pedra, cara. Tá de sacanagem, né? Não vou conseguir fazer o trade que eu quero, cara. O cara não tem pedra. Nojento. Aqui dá pra recrutar uns carinha bom. Mas primeiro eu vou jogar as unidades tudo aqui no forte. Pacto de não agressão com o cara lá embaixo. Putz, ele tá fazendo fronteira comigo, não tá? Esses aqui podem não gostar, mas eu acho que tá tudo bem. Eles querem dinheiro. Olha, agressivo, eu vou aceitar. Eu vou aceitar. Eu tenho ouro, tudo bem. All look on in envy. Civilização em crise. Complicado. Vamos lá. Vem pra cá. Vamos tacar o que a gente pode ali no forte. Press onwards. Acho que dá pra depositar os dois fortes com unidade, provavelmente. Vamos ver aqui. Um, dois, três. Acho que tá bom. Pronto. Taquei um monte de coisa aqui. March, man. Vou tacar mais um espadachim. Vamos lá. Pronto. O forte agora tem um exército profissional. We must be ruthless. Não completamente profissional do jeito que a gente queria, né? Mas bem profissional. Deixa eu ver. Protetor da terra. Vamos pegar esse daqui, né? Vai ajudar a gente. O que que dá pra ser recrutado agora aqui? Sério que ainda não dá pra recrutar nada em Zalpa? A gente ainda não pegou aqui o bônus necessário, né? For Hattie's glory. Vamos pra cá. Vim rápido pra cá, né? Make marching preparations. Dá aquela ruxada. Cadê o outro cara aqui? Permuta... Eu quero continuar amigo do rei Tita, cara. Deixa eu ver. You
posição vaga na corte. Caramba, toda hora tem um cara na corte que tá... Toda hora tem alguém na corte que tá com a posição vaga, né? Fofoca aqui. Eu vou ajudar ele a conseguir a fofoca dele. Eu tenho que construir alguma coisa relacionada a ouro. Aqui ainda tá construindo, né? Aqui em Arina também. Vamos lá. Aqui vai revoltar também já já, cara. Pô, jogo. Zipalanda vai ficar tudo bem. Mas Arina vai revoltar já já, cara. Deixa eu ver o que, que eu faço aqui. Acho que comida é bom, mas... Eu preciso de mão de obra. Acho que eu vou desfazer isso aqui também. Porque... Não, peraí. Deixa. Aqui em Arina eu vou desfazer. E aí eu vou construir outra coisa. Doing my duty. Keep your eyes open. Deixa eu ver se eu faço um exército melhor aqui, né? Os Zagaeiros vão ajudar bastante, mas eu quero... Eles são tão lentos que não vale a pena. Os Zagaeiros e Titas são horrorosos. Eu acho que machadeira é bom, né? I shall reap a mighty crop. Acho que três machadeiros tá ótimo. Três machadeirozinho tá bom e... Ah, um lanceiro, né? I need good Como warriors. Revoltou aqui, eu não consegui recrutar, né? Caramba, eu pensei que eu tivesse recrutado. O jogo meio que deu aquela trollada, né? Deixa eu ver aqui. Eu tenho um monte de filho, cara. Um, dois, três, quatro filhos. Aí sim. Vamos ver se dá pra fazer pacto de não agressão. Tem muita gente que me odeia por odiar mesmo, né? Will you aid my path to glory? Esse cara que me odeia... Eu vou fazer pacto de não agressão com esse cara aqui. Pra não tretar. This has been a good Meu vizinho, fica de boa comigo. Agora eu vou pra cima dos caras lá, né? É o jeito. Eu vou ter acesso a cavalinhos no próximo turno. Aí eu vou poder atacar esses caras aqui. Vamos lá. This is nothing to fear. Did I hear someone speak? Pega o bônus aqui com o general. A fronteira do inimigo é logo aqui. Eu acho que ele não vai ter condições de se defender do nosso ataque, né? Nosso ataque vai comer o rabo dele e ele tá ferrado. Cara, mão de obra alta dá manutenção, né? Vamos fazer. Set aside your personal Assassinar fracassou, grudges, ameaçar... Caramba. We are equal. O rei tá louco, cara. O rei tá doidão, cara. Querendo prejudicar os outros aqui. Tentando matar. O negócio tá foda. Dinheiro por bronze. Por favor. Melhoria de povoado. Faz ouro aqui. Eu vou poder trocar ouro com bastante gente aqui. Vai dar tudo certo. E uma revolta em Ratusha, né? Cara, eu não posso fazer aquele prédio que dá... Ah, sacanagem. Eu não posso fazer o prédio que dá defesa. Que dá defesa não, que dá ordem pública. Olha isso. Esse jogo é troll. Não gostei. Não gostei, cara. Eu queria poder fazer o prédio que dá influência. Make marching preparations. Vamos vir pra cá logo. Aqui tem um bônus interessante de moral. Agora diminui pra caramba o upkeep, hein, das unidades. Vamos vir pra cá que aí a gente pode atacar o inimigo pelos dois lados aqui se precisar. E provável que não vai revoltar. Ah, mais 9. Não vai revoltar. Caramba, mas eu jurava que tinha como fazer um prédio de ordem pública aqui. Não tem, né? Caralho, que jogo safado. Que jogo troll. Agora a gente pode ter cavalinho, galera. Agora sim, vamos lá. Não, peraí, você não. Guerreiros Cimérios. Eu acho que eu vou recrutar
arqueiro cimério montado, né? Strength. É o melhor que a gente pode fazer aqui. Deixa eu ver, bronze. Eu não tenho bronze, cara. Eu preciso de bronze. You have my attention. Amigo, me vê bronze. Eu te dou dinheiro. E te dou madeira. Você me vê um bronze aí? Eu vou lutar, daí eu vou ganhar coisas. Aí eu te entrego depois, amigo. Eu vou recrutar... Não sei se mais uma cavalaria de arqueiro. O dano deles é bem alto. Acho que eu vou recrutar mais uma cavalaria de arqueiro. Porque eu não tenho nada de atirar aqui. E isso aqui vai ser o suficiente pra fazer veloz e furioso com os caras, né? Vamos lá. Aê, ganhamos um bônus de cavalinho. Mais movimento na terra e mais vida para unidades montadas, cara. Isso é muito útil. Para nós, isso é sensacional. Olha, eu ajudo o rei Tita ou saboto ele? Vamos sabotar ele para ganhar consideração com esse cara aqui. Decreto. Ganhamos aqui o bônus de Pocotó, de cavalinho. Custo de manutenção pra cavalo. Acho que é bom, né? Vamos pegar isso aqui. Vai ajudar muito mais a gente. Violence. Vamos lá. Is necessary. Guerra! War! I'll break you. Eu sabia que a gente ia brigar, meu amigo. Só não sabia a hora que a gente ia brigar. Mas sabia que a gente ia brigar. Não tem ninguém aqui dentro. As unidades dele logo, logo vão... Hungry for war. Vão apanhar. Eu vou fazer... Vou ter que de novo fazer influência aqui, né? Não tem escolha. Vamos fazer... Mão de obra seria bom, né? Mas aí diminui a satisfação da província. Influência é melhor. Influência alta dá recurso, que é ouro, né? History will remember me. Ouro é muito mais importante. Aqui eu não posso andar para Andrapa, senão tô ferrado. Vamos lá. Com meus três cavalitos. Kill them all. Deixa eu ver aqui a cidade. Olha. Vamos invadir. Dá aquele save gostoso. Ó, esse cara é perigoso. Esse cara é perigoso. Esse cara é perigoso. O resto não é perigoso. Nossos cavalinhos vão meter a pica. Olha, olha, cara. Olha nossos cavalinhos aqui, cara. Com arquinhos e flechinhas. Vamos lá. Simboeiras. Eu vou tentar, é claro, tirar a vida de uns inimigos aqui com tiro e tudo mais. Enquanto eu aproximo uns caras aqui da cidade inimiga aqui. Eu não quero morrer pra esses caras aqui. Ah! Eu não vou poder fazer o que eu quero. Eu vou tentar fazer o que eu quero. Eu vou tentar fazer o que eu quero aqui, mas o problema é o seguinte, cara. Se esses caras pegarem, eu tô fudido. Pegou, morri. Se esses caras pegarem meu boneco, eu morro. E você pra cá. Eu vou atirar nesse cara aqui. Porque ele não tem escudo, né? E os cavalinhos vão trucidar eles aqui. Ô, cavalo, filha da puta, não erra, não. Agora vai matar tudo aqui. Aí, ó, os caras fugindo aqui. Perfeito, cara. Tá pegando ali. They both will not stop.
Vamos sair daqui pra não tomar lança na fuça. Sai! Sai, os caras vão tacar coisa na gente ali. Morreu um pedaço aqui. Vamos vir aqui com o cavalo. Aqui... Ih, machadeiro fraco. Dá pra invadir aqui. Aqui eu posso fazer o seguinte, né? Deixa eu ver. Defende aqui até o cara acabar a munição. Ó, os cavalinhos estão atirando aqui. Tá pegando aqui. Esses caras não têm escudo, não? Tem. Não, não tem escudo não, os frígios. Os frígios não tem nenhum escudo pra proteger dos arqueiros. Olha só, tomaram. Nossa, mas tomaram fudido, cara. Pera, esses assaltantes casca vão se proteger. Deixa eu ficar longe deles aqui. Vamos vir pra cá, pra dentro. Aqui a gente tá tretando aqui. Olha isso, cara. Porradaria tá comendo aqui. Eles correram da gente, esses caras? Ih, vai morrer tudo aqui. Vai atrás aqui. Eu vou entrar aqui. Eu vou entrar aqui com os cavalinhos primeiro. Tomara que eu não morra no processo. Ai, ai, ai. E, cara, eles não param de atirar, né? Deixa eu tirar o Fire at Will de cavalo. Porque tem aquele problema, né? O cavalo, ele atira porque ele tá no range, né? O tempo inteiro no range. Então não deveria ser bom deixar. Não deveria ser uma boa ideia deixar o Fire at Will do cavalo ativado. Por que que esses caras não estão andando, porra? Os caras tudo burro aqui. Vem pra cá. Aqui a gente ganhou. Porradaria estancou aqui. Vamos vir cá pra cima. Vem pra cá pra cima. Vamos vir pra cima com os cavalos aqui. Esses caras aqui, eles não vão conseguir atirar na gente antes. Vamos lá. Ó, ó, ó. Cavalaria dando aquele pulinho clássico, né? Espadada. Embrace your fury. Fight with pride. Ride on. Spare the horses. Spare the horses. Eu vou vir pra cá agora. Vamos pra cá. Eu acho que eu consigo meter flechada no general agora. Vamos lá. Eu tô com tiro direto ativado. Ah, morreu. Caramba. Na primeira saraivada de... Olha isso, galera. Mano, quais são as chances? Quais são as chances do negócio desse acontecer, cara? Na primeira saraivada de flecha morreu o general inimigo, cara. Vamos pra cá. Carai, doido. Na primeira saraivada morreu o general inimigo. Aí é sacanagem, né? Aí é aquilo, né? O RNG tá do nosso lado. RN Jesus. RN Jesus. Ativa o Fire at Will aqui. Eles vão atirar tudo aqui. Nossa! A saraivada. Olha! Oh, até que três cavalinhos desse aqui são ótimos, né? É diferente de ter um só. Ó a diferença, cara. Eu me sinto jogando Rome 2. Quando você joga com os armênios. E você enche de cavalo no teu exército. Vamos vir pra cá. Não, lanceiro, não! Não!
Lanceiro pegou meu Pocotó aqui. Esse Pocotó é fraquinho, esse batedor. É claro que eu vou recrutar outro, mas esse aqui tá bem ruimzinho, esse Pocotó aqui. Ataca aqui você. Você vem pra cá, dá a volta. Victory awaits! Você vem pra cá. Into position! Move! Vem pra cá, cadê? Vem pra cá os cavalinhos, a gente vai cercar esses caras aqui e vai acabar com eles. Pronto, olha isso, galera. Charge! Vai morrer tudo! Ih, esses cavalos não chargam, né? São ruins esses cavalos. Agora sim. Agora... Ó, o maluco foi lá embaixo sozinho. Ó o burrinho aqui, mano. Ó o burrinho e o galo aqui. Deixa eu entrar. Shrek. Caralho, burro tá muito louco ali. Aê, ganhamos aqui. Acabou. Fight with pride. No hesitation. Vamos vir pra cá pra baixo. Com todos os bichinhos aqui. Cadê o general aqui? Ataca aqui. Vem pra cá, ó. Vem você pra cá, fecha aqui. Vem você pra cá, fecha aqui. Ganhamos aqui. Atacamos os caras pelas costas aqui. Sabe o que eu sinto falta nesse jogo? Queimar a cidade. Adicionaram tantas facções no jogo, mas aquela mecânica de tacar fogo no jogo, ela desapareceu com as novas facções. Elas ainda estão no jogo pra você fazer, é claro. Mas... quando foi a última vez que a gente tacou fogo numa cidade inteira? Meio que sumiu, não sumiu? Tecnicamente, a gente não precisa mais tacar fogo numa cidade. Vamos lá. Vamos matar esses caras aqui que vai acabar. Ó a cavalada vindo. Ó a cavalada. Eita. Acabou aqui. Acabou, GG. Humilhados. O que cavalos não fazem, meus amigos? The gods themselves envy us. Aê! Olha quanto aqui o cavalinho pegou. Ocupa normal, né? Ours by conquest. Pronto, ganhei bronze pra um caçoides, cara. Bronze pra caramba aqui. Panificação. Acho que eu vou pegar madeira pra fazer isso aqui. Go on then. Speak plainly. Será que esse cara tem madeira? Caramba, ainda não tem a quantidade certa. My your presence is a blessing. Vamos lá. Pronto, me dá madeira aí. Aê. Safado. Vamos lá, faz a panificação aqui, perfeito, cara. Esse lugar aqui, aqui nesse lugar aqui diminui o custo de... O custo de unidades é diminuído aqui, né? Tribo casca com martelão? Não é o tipo de unidade que eu quero. Eu vou voltar pra cá com esse exército. Aí eu vou recrutar. E com esse exército aqui eu vou avançar. The plan is made. Prepare for our journey. Aê, pronto. Pronto. Com esse exército aqui eu vou segurar o que eu peguei. E com outro exército eu vou voltar. Eu vou dar um upgrade bom aqui. Go on then. Ouro por comida. Não vai rolar, cara.
Ouro por comida não vai rolar, meu nobre. Não vai dar pra fazer permuta mais, não. Quando que eu vou terminar a construção de ouro aqui? Não. Quando que eu vou terminar? Em qual turno que eu vou terminar isso? Porque... Arina. Amazia. Ah, em 2 turnos, provavelmente. Vou precisar disso aqui. Isso aqui tem que estar nível 2, é claro, né? Vamos lá. Outra guerra civil? Peace. Babilônica? Hitita, maluco. Bora ver. But when brothers turn against each other. Virtues are abandoned. A cinemática dos Hititas é legal. And bloodshed. Caramba, chutou o maluco da... There is no limit to my glory. Cara, dá pra se juntar à guerra civil agora. Depois que eu destruir o nosso inimigo aqui, eu vou voltar, eu vou fazer a guerra civil. History will remember me. Aqui em Andrapa os caras estão tretando, né? Olha, aqui tem mais ouro, aqui tem comida. Olha só. Vamos vir aqui com esse cara aqui. Going forth. Pra dar tudo certo. Vamos pegar isso aqui. Espólio. Nível de recrutamento, isso aqui ajuda. Doing my duty. Eu acho que eu vou ter que recrutar uns cavalinhos desse aqui, né? I shall reap a mighty crop. Os guerreiros cimérios. By my honor. Make marching preparations. March. Vem pra cá. Aqui em Tumana, que é a capital dos caras, vai rolar uma batalha boa. Permutas inspiradas com Hachi. Eu preciso de bronze, cara. Frigia Mania. You now have the ear of the greatest warrior in Hati. Ah, eles não têm o que eu preciso. Sacanagem. Haha, desgraça. Sacanagem, cara. It seems we... Pronto, só pra conseguir mais ouro. Safado. Quem foi que desafiou o rei Hitita? The men, women and children of Hati. Caramba, Alásia. Os caras estão fazendo parte. Ah, eu ameacei o cara para reivindicar a posição de legislador, né? Pronto. Agora sim. Reduz custo de construção. Eu posso visitar a Terra Sagrada para ganhar as coisas agora. Deixa eu vir aqui. By serving me. Custo de entrepostos, pronto. Gestão fica, ó. Produção, recurso... Rapaz, deixa produção e recurso só. Tem mais uma coisa pra fazer aqui. I hope I will not be forced to exercise the power of my station. O Super Liuma morreu, cara. O rei Hitita morreu. Pelo que deu pra ver aqui, né? Aqui nessa região aqui, pra não revoltar, eu vou estar fazendo... Eu vou estar botando isso aqui nível 2. E depois eu vou estar fazendo um forte aqui. Eu não quero que revolte isso aqui. Vamos fazer influência aqui. Caramba, cara. Não... A influência aqui, ó, não sobe. E Tita do Leste é toda hora. Tem que ficar fazendo aqui pra subir. Negócio chato. All will tremble. Born to spill blood. Deixa eu ver. Eu acho que o certo aqui é ou entrar na guerra civil agora. Eu sou um pretendente, 84 é bastante. Eu acho que não. Eu não vou entrar agora.
Eu vou primeiro destruir o meu inimigo, aí eu entro na guerra. Mas a gente vai ter que voltar pra Hatt. Eu tô fazendo fronteira com o rei. Talvez não fosse bom pra mim, como Cimério, me meter nessa guerra agora. Deixa eu ver meu filho, se já tá adulto. Não, tá quase lá o Tata. Porra, Tata. O ruim é que eu perco satisfação, né? Mas agora eu vou ganhar ouro para um Caçoides. Não. Vamos lá. Quem tem bronze? Ninguém tem bronze. Tuana. Cara, ninguém... A Lásia tem bronze, né? History will remember. Kanesh. Kanesh, você tem bronze, Kanesh? 200 de bronze, Kanesh. Por uma grana. Pronto. Amor. Só pra eu não ficar desfalcado, Kanesh. Eu acho que agora dá pra fazer tranquilo aqui. Troca esse deus aqui pela deusa Shauksha, que é a minha deusa. E faz um obelisco aqui, que é um piroco. Deixa eu ver. Construção em Zipalanda. Melhora Nerik, que é essa região aqui. Revolta iminente em Hatusha. Ah, cara, você tá de sacanagem comigo, né? Tá bom. Born to spill blood. Essa revolta em Hatusha é um problema. Eu acho que eu posso descer com esse exército aqui de cavalos, né? Keep moving. Pra essa região aqui. Eu já recrutei o que eu queria. Cavalo vai ser o foco do exército. Eu não pretendo investir muito em infantaria, não. Vamos fazer o seguinte, pra impedir essa revolta em Hatusha. Deixa eu vir pra cá direto. Eu vou ficar transitando de um lado pro outro com esse meu general aqui. Pra acabar com os inimigos aqui, pra não ter problema. Não ter que ficar voltando. Deixa eu fofocar com esse cara aqui. Esse cara aqui pode me dar conexão e assassinato. Se o Kurunta me encher o saco, eu vou matar. Hungry for war. Me encher o saco, vai morrer, já falo logo. Eu poderia recrutar tribos casca? Poderia. Vamos recrutar. Pra poder dar martelada nas costas dos outros. Ele é vassalo do Supiluliuma. Vamos fazer um trade aqui com ele por comida. Eita! I have always feared the nature of the deep, o povo do mar. Waters. Fearless. Willful. Ruthless. Unstoppable. I dread the day the tide might bring them back. The people of the sea. Aê, vamos lá. Aqui é o seguinte, né? Aqui é o seguinte, eu vou ter que invadir a cidade direto. With me. Não tem escolha aqui. I don't have a choice. I live to fight. É uma cidade costeira. Taru is with us. Os caras têm unidades poderosas aqui. Mas eu acho que eu aguento tempo suficiente pra poder acabar com eles aqui. Vamos levar uns 3 turnos aqui. Eu vou abrir um buraco na parede da cidade. Esse buraco vai servir pra... pra impedir... pra poder passar os cavalos, né? Deixa eu ver. Olha. History will remember me. Pega o bônus aqui de movimento. Entra aqui. Vamos acabar com esse cara aqui. Esse maluco daqui a pouco. Aqui em Hatt... Não vou trocar bronze com vocês, não. Não precisa. The men, women and children of Hatt are safe with me. Construções. Comida. Bastante comida aqui.
Diminui até o custo de recrutamento aqui em Zalpa. Eu acho que eu vou... O foda é diminuir a satisfação pra poder pegar a ordem pública. Cara, eu tô... Não tô gostando desse lugar aqui não, cara. Tá difícil de manter a... A ordem pública. Ai. Será que eu consigo vassalar alguém? I fight for Hattie. Ninguém me deixa vassalar ninguém aqui, né? Pra vassalar tem que ser poderoso. Vamos passar. Conquiste a capital do inimigo. Olha. Mantenha a unidade de carruagem? Não. Vamos pegar uma região focada em comida. Pra ganhar 2k de comida ali depois. Cara, ninguém me atacou. Ninguém me atacou. Eu tô fazendo... Ó, vitória Cadmena, maluco. Eu preciso de 2 turnos pra fazer as escadas e destruir a muralha inimiga. Pra gente poder fazer uma batalha maneira. Burusanda. Eu preciso de bronze, Burusanda. Toma aí, Burusanda. Melhoria. Amazia. Eu vou precisar disso aqui na Amazia. Pronto. Será que eu deveria, né? Fazer agora? Vamos fazer agora. Porque se revoltar, não tem problema. We must be ruthless. Matar esse cara aqui, acabou. Strike with purpose. Incontestável. O bom dessas revoltas que estão acontecendo é que estão vindo unidade fraca, né? Aí eu não tenho que me preocupar. None can hope to defeat us. Me dá toda essa comida aqui, cara. Let them go. I fight for Hattie. Pega isso aqui. Pega o bônus com a deusa Shalksha. Shalksha lembra salsicha, cara. Eu tô com fome, galera. Born to spill blood. Eu não vou atacar essas regiões aqui. Vou ficar de boa. Aqui não tá vindo nenhuma unidade legal na guarnição, por enquanto. Tem um cara de carruagem aqui. Carruagem leve de lanceiros. Será que seria bom meter uns caras naquele forte lá? Acho que não, né? Vamos vir aqui com esse cara aqui que a gente já impediu a revolta, que era o que a gente queria, né? Será que seria bom vir pela água aqui? Vamos para o seguinte, vamos vir pra cá pra baixo. Se a gente vir pra cá pra baixo, a gente vai pela água, né? Vindo pela água, a gente chega aqui muito mais rápido. Vai ser tipo um turno só, aí a gente ajuda o cara a fazer o cerco no próximo turno, né? Ação na corte. Mudou o cara de novo. Parece que mudou o cara. Morreu mais um. Mais um inimigo nosso aqui. Vizinho, no caso. Olha aqui nosso ponto de vitória. Horrível. Eu tenho que tomar toda e sua, todos os planaltos. Linhagem antiga. A casa real hitita. Grande rei. Ah, eu tenho coisas aqui de se tornar grande rei. Isso aqui é interessante. Isso aqui é interessante. Vamos lá, vamos passar aqui. Tomara que ninguém ataque a gente. Olha, comida. Eu acho uma boa. Ok. Eu tô bem. Em questão de unidades, a gente tá tranquilo. Vamos vir aqui. Eu posso passar umas unidades pra esse exército aqui, mas depois eu vejo isso. Olha, na água as coisas são muito melhores, né? Muito mais rápido. Deixa eu ver. Amazia. Mais ouro. We need more gold. Cadê o carinha? Tá chegando de barquinho aqui. Tchu-tchu-tchu. I will conquer. Ele não ganha reforço. We must be ruthless. Agora ganha. I live to fight. Olha só, vitória incontestável. Só precisei do ariete. Ó, na barriga, na peita. Our strength is unparalleled. Beleza, acabei com ele. Pilhar, não. Ocupa. Make yourselves a pole. É nossa!
8 mana. Caramba, outra cidade de tropa, né? Desfaz, desfaz. Essa vai ser uma cidade que eu vou fazer recurso. É o que eu mais vou querer aqui. É o seguinte, eu tenho que trocar as unidades aqui. Deixa eu ver o que eu posso trocar aqui. 1, 2, 3. Por 1, 2, 3. Deixa eu ver. 1, 2, 3. Por 1, 2, 3. E deixa eu ver. Eu acho que tá bom. Vamos lá. O exército principal tem. Eu acho que eu vou trocar. Eu vou pegar lanceiros agora, peraí. Marching onward. Vamos lá. Pronto. Deixa um exército com as unidades bem balanceadas. E o outro com aquilo que precisar, né? Com aquilo que sobrar, no caso. Aqui eu tenho machadeiro, lanceiro, arqueiro. Beleza. Esse exército tá bom. Ou eu pego espadachim também aqui. Vamos pegar dois merda aqui desse aqui. E vamos pegar uns dois espadachim. Esse aqui e esse aqui. Pronto. Não, um só. Pronto. Agora sim. Tem um espadachim, porreteiro. Os porreteiros do Zodíaco. Deixa eu ver. XP menos fadiga. Eu vou tirar isso aqui. Vamos colocar isso aqui pro velho. Manutenção. Caramba, agora sim. Born to spill blood. Agora a gente tá bem. Na By corte. Me, you serve the me dá people. Connections, meu amigo. Never forget it. Será que o pega pra capar tá rolando aqui? Vamos ser amigo do Kurunta, né? Guerreiros de elite são muito úteis pra gente. Alto juiz, fofoca. Fofoca com todo mundo que a gente ganhou aqui, ó. Chantagem. Eu vou sabotar. Eu não vou deixar o cara do Império sabotar esse maluco, não. Dá pra vir aqui atacar Chroma no próximo turno, né? Tem 19... Nossa, vai ser a mega batalha. Vai ser uma batalha, ó. A batalha fueda. Vamos passar. O que, que tu quer, maluco? Olha só! Herdeiro da dinastia ser adotado? Será que é uma boa ideia ser herdeiro da dinastia do rei Hitita? Não. Eu não vou aceitar. Eu sou o dono do meu caminho. Olha só, Hattusha, Zipalanda. Eu acho que eu vou melhorar a questão da influência aqui. Pra ganhar satisfação. Aqui em Impala, definitivamente eu preciso melhorar questões de produção aqui, né? É a melhor coisa que a gente pode fazer. Descontos na corte disponíveis? Acho que não, né? The men! Women and o cara tá tentando me sabotar. Vamos prejudicar esse cara aqui. Caramba, não adianta nada. A gente ganha até um bônus legal, mas não... Ah, o rei é muito mais poderoso que a gente nessa questão. Deixa eu ver. Ah, o cara não tem bronze pra dar pra gente. Sem de comida. Deixa eu ver. 400 de comida. Pronto. Deu bastante comida pra gente. Descontos na corte? Cara, mesma coisa. Vamos lá. Será que dá pra atacar direto a capital agora? Ah, não dá pra atacar a Chroma. Queria poder atacar essa região aqui direto. Que é a capital dos caras. Com esse meu exército aqui. History will remember me. Don't lose heart. Vamos vir direto. Eu queria poder destruir uns negócios aqui, mas não vai rolar.
Deixa eu ver o que eu faço. Vamos ficar aqui. Across the land. Eu acho que eu posso saquear aqui, né? Loot the fools. Será que pela água dá? Plot a course. Ah, pela água dá pra atacar a croma. Kill them all. Vamos lá. Cimérios. Vikings. Vikings da Turquia. Death is nothing to fear. Ah lá. O ataque. Vitória acirrada. Nada disso. Salva. Nada de vitória acirrada aqui. Os vikings da Turquia vão destruir os inimigos aqui. Vamos lá. E vamos lá. Eu optei por atacar na neblina. Vamos ver aqui com os nossos cavalinhos. Cavalos com lança, cavalos com arco. Vamos pra cima ali. É lança ou é espada isso aqui? Parece que é lança, né? Bônus contra unidade grande é lança. Os caras aqui que estão vindo, eles parecem que não têm unidade pra frear avanço de cavalo, né? Então a porradaria vai estancar aqui. A chinela vai tancar, como diz o Luffy. A chinela vai cantar. Tá dando aquelas travadinhas que não pode faltar. A travada é a emoção, galera. Se não tiver a travada, a gente não tá ganhando, né? Ah, tem uns malucos ali, uns azagaeiro casca. Vamos meter flechada aqui nos caras que vai dar bom. Ah, tá morrendo aqui, ó. O general já tá com metade da vida, coitado. Vamos ficar perto aqui. O que matar o general, a gente viu que deu certo. Ah, eles não lutam com a gente no meio dessas paradas aqui, né? Isso é uma coisa que o inimigo aqui ele não faz, né? Ele nunca luta com a gente nessas... Ah, matamos um general inimigo aqui. Vem pra cá. Eu matei meu... Eu tô matando meus carinhas aqui. Enquanto eu acerto os caras com meus arqueiros ali. Vem pra cá pra frente aqui. Vamos atacar aqui todo mundo junto. Vamos atacar aqui a comitiva do general tudo junto aqui. Maluco! As florestas estão cheias de cimérios. Pronto, botou pra ir embora aqui. Botou esses merda tudo pra ir embora aqui. Ah, esses caras têm flecha de fogo. Isso era uma coisa que eu tinha me esquecido que tinha dito no um pouco antes, né? Que a gente nunca mais queimou cidade, né? Esses caras aqui têm flechita de fogo. Eu acho que eu vou pra cima desses caras aqui. Vamos lá. Cara, olha isso aqui. Vamos pra cá. Vamos chargear esses caras aqui com os cavalinhos. Será que eu perdi mais vida me acertando do que acertando eles? Ou é impressão minha? Continuem, continuem, continuem atropelando. Dá mais route aqui. Bota todo mundo pra correr. Bota todo mundo aqui pra correr. Vamos causar um mass rout generalizado aqui. Pronto. Ataca esses machadeiros aqui agora. Olha lá os cavalos atropelando, cara. É uma maré de cocotós. Esse é o exército mais poderoso que tem. Face my wrath.
Vamos lá, Pocotós. Virou Total War, virou Rome 2, galera. Pronto, botou pra correr aqui, vem pra cá. Todos os Pocotós, vem pra cá. O que que aconteceu aqui, hein? Deu merda aqui. Disparo arqueado, mira aqui. Um arqueiro nosso vazou, porque a gente não conseguiu matar esses caras aqui. Eu e minhas ideias de lutar em dois flancos diferentes, eu acabo perdendo. Ó aqui tentando chargear aqui. Se fudeu, mano. Mira aqui. Eu não vou chargear agora, não. A neblina tá afetando demais a gente. Antigamente a neblina não afetava tanto. Agora ela afeta muito. Quase não dá pra ver as unidades inimigas no campo de batalha por causa de neblina. Tá foda. Vamos lá, cavalos. Ah lá, doido. Pronto, acabou aqui. Um, dois, três, tudo corre. Derrotamos aqui esses merda aqui. Corre pra cá todo mundo. Vamos lá. Spears. Soldiers of Hati. March, brothers. Move. Spear wall. Ataca aqui. Bate aqui. Caramba, deu certo, hein? Vamos entrar aqui. Ataca aqui. Destroy them. March, brothers. To glory. Aqui esse general vai morrer. Ele não vai tankar aqui. Boa, tá morrendo todo mundo aqui. Tá dando certo aqui, galera. Vamos tentar vir aqui com os Pocotós. Oh, tô adorando esses cavalos, cara. Maravilha. Maravilha, Rogério. Bufa investida aqui. E taca aqui, porrada. Pronto, esmaga o general inimigo aqui. Com esses invasores casca aqui. Vamos charmejar esse maluco aqui. Ih, botamos outro pra correr. Ganhamos. Caralho, que batalha foda. Aí sim, poder dos cavalos. Opa. Toma. Toma. Our strength is unparalleled. Olha quanto aqui os cavalinhos pegaram. Ah, os cimérios agora são imbatíveis, na moral. This land is mine. Eu acho que eu destruí o meu inimigo, não destruí? Aê, ainda pegamos a cidade dele que dá comida. Acabou. Pera, não acabou não a facção do cara? Ah, ainda tem o Clitóris, que é essa região aqui, ó. Citório. Ainda tem uma região. Caramba, a gente tá quase na Grécia, galera. A Grécia é ali pra baixo. Ai, bom. Eu vou encerrar por aqui. The Blade of Hati. Acabamos com o nosso inimigo aqui. Destruímos as terras do nosso inimigo aqui. Eu tô pegando os bônus com cavalinho, como vocês podem ver, ó. Custo de manutenção, movimento, buff, tudo isso. Depois eu vou estar pegando mais uma divindade, né? Pra gente poder ter o bônus com a outra divindade de cavalos. De investida. Provavelmente eu vou estar pegando o Kurunta, né? O Kurunta, ele dá uns bônus muito poderosos pra cavalo, né? Vou estar pegando isso rápido, né? O Kurunta, ele dá bônus de investida. Não é nem pra cavalo, né? É velocidade, bônus de investida. Isso aqui é muito bom.
Isso vai servir bom, vai servir pros cavalinhos, né? Bom, obrigado por terem assistido, galera. Veteran of Hattie. Fui!